E aí, nebulosos e nebulosos, beleza? Aqui é o Mendor, trazendo mais videozinho para vocês. Bom, hoje, pessoal, estou aqui para mais videozinho de Fortnite no canal, mano, para vocês, ok? Bom, nesse vídeo, mano, trago mais uma partida aqui para vocês, na humildade, naquela partida solo que vocês gostam, que eu tô ligado. E, mano, nesse vídeo é muito especial, porque eu comprei uma dança que eu tinha na outra conta, né? Todo mundo sabe, mas blá blá blá. Eu comprei uma dança que eu tinha na outra conta, mas... sempre usei as skins da abóbora, né? Depois desse Halloween, mano, eu não tô parando de usar essa skin. Por quê? Essa skin, cara, ela tá me dando sorte. É sério, eu já... Ó, vocês podem ver. Eu já bati meu recorde de kill com ela. Eu já ganhei partida. Eu já fiz um monte de coisa com essa skin. Ela me dá sorte. Então, o próximo vídeo eu vou tentar o máximo trazer uma vitória com outra skin, tá? Mas por enquanto, usei a abóbora. Tá sendo a skin do momento. Beleza? Então, bom, antes da gente ir pro vídeo, eu peço a vocês que deixem o like, se inscrevam no canal se você é novo por aqui. Seja muito bem-vindo, tá? Eu tenho certeza que você vai amar o conteúdo aqui do canal e não vai se arrepender, ok? Então, bom, sem mais enrolações, mano, vambora pra gameplay. Espero que vocês curtam, tá? Já deixa o seu likezão aí. Então, o próximo vídeo tá marcado. Vou trazer um vídeo com uma skin diferente, beleza? Então, bom, um beijo, um abraço. Roubaram aqui duas vezes. É sério isso, cara? Roubaram aqui duas vezes. Nossa. Thank you.
Já vou até. É meu pai. É, desligou. Nossa, tava matando. Tá, já volto já. Nossa, vai, pera. Vambora. É, vem mais um. Qual foi, né? Vem mais um. Solta, pode soltar, mano. Solta à vontade, moleque. É isso. Nossa senhora. Solta, moleque.